Olá, pessoal. Eu me chamo Franci Vieira e o meu canal chama Franci Artesanato. E no vídeo de hoje eu vou ensinar para vocês a fazer aqui esse porta-pano de prato de sapinho de crochê. Ele ficou bem bonito e também bem fácil de fazer, e eu tenho certeza que vocês vão gostar. Eu fiz ele usando aqui um CD. Também fiz aqui essa cestinha para vocês estar colocando o isqueiro ou também o fósforo. Olha como que fica. Usei aqui também esse laço de fita, coloquei é, aquelas mantas de estraço, eu cortei aqui um pedacinho e coloquei. Você também pode colocar a pérola. Aqui eu coloquei aquela argolinha de acrílico e a cestinha, ó, ficou aqui com esse detalhe aqui na parte de trás. Eu fiz a alça da cestinha bem longa ó, e preguei aqui atrás. Bom, pessoal, eu espero que vocês gostem. Se vocês gostaram aqui do nosso porta-pano de prato, de sapinho, de crochê, já deixa aí o seu joinha. Se não for inscrito, já se inscreve no canal, tá bom? Para estar tá sempre recebendo um aviso quando eu postar um novo vídeo. E agora, a gente vai para o passo a passo. Bom, pessoal, eu já medi aqui o tamanho dele, ó, daqui, da parte aqui da. Dessa argolinha até aqui embaixo, ele ficou com 39 centímetros, ele ficou assim, bem grande. Eu gostei muito. Eu vou começar ele aqui pela parte dessa cestinha. Essa cestinha eu já tenho até ela no canal, tá? Mas eu quero fazer para vocês. Às vezes, tem algumas pessoas que, que gostam mais de fazer. Já tudo junto no mesmo vídeo, tá, pessoal? Por isso que eu vou fazer aqui, vou começar agora aqui pela cestinha. Bom, pessoal, eu vou usar aqui a linha de seda grossa. A textura é 288 e também eu vou usar a agulha 01,75. Pessoal, vocês estão escutando esse barulho? Eu estou gravando o meu vídeo aqui à noite e tem barulho de grilo. Tá, mas eu não posso deixar para gravar o meu vídeo depois. Eu preciso gravar ele agora. E eu espero que o barulho não atrapalhe. Bom, pessoal, vou começar aqui com 14 correntinhas: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Vou voltar aqui na quarta correntinha. E vou começar a fazer ponto alto. Em cada correntinha, eu vou fazer um ponto alto. Eu vou ficar aqui com 12 pontos altos. Já estou aqui, ó, no, no de número 4, porque eu, eu conto com essas correntinhas aqui do início. E aqui eu vou fazendo. Cada correntinha de base vai ter um ponto alto. Chegando aqui no final, já fiz aqui o último ponto alto, vou contar: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze e doze. Agora, eu vou fazer uma, duas, três correntinhas. Fiz as três correntinhas, já venho juntinho das correntinhas e faço um ponto alto. Porque, pessoal, essa carreira, é a segunda carreira. Para cada ponto alto tem dois pontos altos juntos. Eu vou ficar aqui no total, aqui a primeira foi 12 pontos e na segunda carreira eu vou ficar com 24 pontos. Ó, já venho no ponto seguinte, dois pontos altos juntos. Ponto seguinte, dois pontos altos juntos. E assim eu vou fazendo aqui até chegar aqui no final. Cada ponto de base, dois pontos altos juntos. Já estamos chegando quase aqui no final. Depois, se você quiser contar, você pode contar para ver se tem os 24 pontos, porque às vezes a pessoa pode esquecer também de colocar algum ponto. Agora, eu vou fazer os dois últimos que ficam aqui em cima das correntinhas. Porque essas correntinhas aqui, ela é o último ponto. Às vezes é um pouquinho mais difícil, mas você tem que fazer aqui também os dois pontos. Pronto, ó. Agora eu vou fazer três correntinhas. E já venho aqui no ponto seguinte e vou fazer um ponto alto. Ó, no ponto seguinte. Ponto seguinte, um ponto alto. Ponto seguinte, um ponto alto. Vou ficar aqui com esse bloquinho de quatro pontos altos. Vou fazer uma correntinha, vou pular aqui um ponto de base. No ponto seguinte, eu já vou começar novamente. Vou fazer o bloquinho de quatro pontos altos. Cada ponto no seu ponto de base. Ó, ficando assim. Uma correntinha. Vou pular aqui um ponto de base. Venho aqui no ponto seguinte, vou fazer. Um ponto alto, ponto seguinte, outro ponto alto. Agora, eu vou fazer duas correntinhas, porque esse daqui do meio ele vai ficar é, sendo um leque. Então, aqui tem um bloco, segundo bloco. Aí, aqui eu já fiz dois pontos, fiz a correntinha, pulei um de base, dois pontos, cada um no seu ponto de base, vou fazer duas correntinhas, não vou pular nenhum ponto de base aqui no meio. Eu já fiz o ponto alto, o seguinte, no ponto seguinte, mais um ponto alto. Fiquei aqui com esse leque, ó. De dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. Eu não pulei nenhum ponto de base aqui no meio do leque. Agora eu vou começar a fazer o bloco. Eu vou fazer uma correntinha e vou pular um de base. Aí, ponto seguinte, um ponto alto. Ponto seguinte, um ponto alto. Pronto. Terminei aqui o bloco de quatro pontos, uma correntinha. Vou pular um de base. Já venho no seguinte. Vou fazer aqui meus quatro pontos. O último já fica aqui, ó, em cima das correntinhas. É um pouquinho mais difícil aqui o último, porque tem que ser aqui em cima das correntinhas, mas você tem sempre que fazer. Ó, pronto. Ficou assim, ó. Bloco, bloco, leque, bloco, bloco. E sempre aqui, ó, com uma correntinha de espaço, só aqui no meio do leque que tem duas correntinhas. Bom, pessoal, agora eu vou começar a carreira de número 4. A carreira de número 4 tem aumento. A partir daqui até o final da peça, pessoal, o aumento vai ser sempre aqui no último ponto. Tudo eu vou repetir o leque também. Eu vou aumentar aqui. O leque aqui é de dois pontos, eu vou fazer de três. Aqui a partir da carreira, a carreira de número quatro, já vai ser assim. Então, já vou começar aqui. Já começo com o aumento aqui, ó. Vou fazer uma, duas, três correntinhas. Já venho junto das correntinhas, porque aqui eu já vou fazer o meu aumento. O aumento da cestinha é sempre aqui. Só nesse ponto. Quando a gente vai iniciar e terminar a carreira, ó, faço aqui o último ponto. Ó, aqui eu já fiquei com cinco pontos, porque eu fiz um aqui no pé das correntinhas. Se eu não tivesse feito o aumento, eu ia ficar com os quatro pontos aqui da carreira de. Igual a carreira de número 3, né? Mas na carreira de número quatro, já tem esse aumento. Uma correntinha, já venho aqui no bloco seguinte e vou repetir o bloco. O bloco, uma correntinha, ó. Já fiz a correntinha, já venho aqui no meio do leque. E agora o leque, a partir aqui da carreira de número 4 e até o final da peça, ele vai ter três pontos altos. Só essa diferençazinha aqui, tá bom? Três pontos altos, duas correntinhas, continua também até o final. Pronto. Já ficou assim o leque. Uma correntinha, aí eu já venho aqui, ó. No bloco, e vou repetir o bloco. Uma correntinha, já venho aqui, ó, no último bloco. E vou repetir. Não vou repetir assim, porque, lógico, eu vou fazer o aumento aqui no final, né? O aumento é sempre no começo e no final da carreira. Ó. Agora, aqui no último ponto, que é em cima das correntinhas, já vou fazer os dois pontos juntos. Ficando assim com o aumento, ó. Agora, eu vou começar a carreira de número 5. Uma, duas, três correntinhas. Já venho e faço o aumento aqui no pé das correntinhas. E agora, pessoal. Eu fazendo o aumento é só repetindo. Onde tiver bloco é bloco, onde tiver correntinha é correntinha. Ó, já terminei aqui. Fiz a correntinha, já venho aqui pro bloco seguinte. E vou repetir o bloco. Quando eu falo repetir é porque é o mesmo total de pontos do bloco anterior. Só esse aqui, ó, é que sempre muda a quantidade de ponto, porque eu sempre vou fazer um aumento. Ó, nessa carreira aqui anterior, ficou com cinco pontos. Aqui já ficou com seis, na próxima já vai ficar com sete. Tanto aqui no começo da carreira, que nem no final, quando você terminar. Mas o resto é só repetindo. Ó, o leque é só repetindo. Três pontos altos, duas correntinhas. Mais três pontos altos. Uma correntinha, ó. Já venho aqui e vou repetir o leque. Vou repetir o leque, não, tá, pessoal? Vou repetir o bloco, ó. O leque eu já fiz. Uma correntinha. Eu venho aqui agora pro final. Aí no final, sempre tem os dois pontinhos juntos. Ó, já venho aqui fazer o último ponto, que vai ser os dois pontinhos juntos, aqui em cima das correntinhas. É o pontinho mais difícil, mas dá certo. Pronto. Agora eu vou virar, já começo aqui com o aumento e vou fazer tudo novamente, gente. Só termino aqui de fazer e tudo é só repetindo o aumentinho. Vai fazer o aumento aqui no final também e pronto. É só isso. Eu vou fazer isso até eu contar e ficar com seis carreirinhas de leque. No total de carreirinhas aqui. De leque, tá? Eu não tô contando aqui com essas duas. Ó, vocês vão ficar ó, com seis carreirinhas, ó. Aqui a primeira, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Tá bom? Então, é só essa sequência, só repetindo. Não esquecendo de, de fazer sempre o aumento aqui no começo da carreira e aqui no final. E o resto é só sequência. Ó, pessoal, já estou terminando a carreira de número seis. De leque, Ó, ó uma. Duas, três, quatro, cinco, seis. Contando com essas duas aqui, ó, sete e oito no total, entendeu? Mas são seis aqui de leques. Vou fazer aqui a correntinha, eu já fiz aqui o meu aumento aqui no final, vou fazer uma correntinha. Eu vou cortar deixando mais ou menos aqui uns 40 cm de linha, depois eu vou usar essa linha. Mas se você quiser estar cortando e arrematando, e depois quando você for fechar, costurar, você pode colocar também outra linha fica a critério de cada um. Agora a gente vai começar aqui o outro lado. Vou pegar aqui a linha, ó, vou fazer aqui esse nó. Você começa aí do seu jeito. Ó, aqui eu estou no lado avesso aqui da cestinha. E o lado direito aqui da parte de baixo. Ó. A pontinha de linha do início tá desse lado, ó, aqui do meu lado direito. Agora eu venho aqui, ó, na mesma correntinha quando eu comecei a fazer. Ó, o que eu comecei aqui, na mesma correntinha onde eu terminei a primeira carreira. Lembra, gente? Começou aqui, ó. Começou na quarta correntinha, veio e fiz aqui o último ponto. Então, aqui é onde eu vou iniciar. Aqui está, ó. a mesma correntinha onde a gente terminou aqui o último ponto da primeira carreirinha. Passar aqui por dentro. Vou apertar aqui a linha. Vou terminar essa carreira para depois eu estar arrematando essa ponta. Quando eu terminar, é que eu arremato as duas pontinhas. Ó, agora eu vou começar aqui com três correntinhas: uma, duas e três. Já venho aqui no ponto seguinte, vou fazer um ponto alto. Ponto seguinte, um ponto alto. Ponto seguinte, um ponto alto, e assim vou fazendo até eu ficar com 12 pontos. Aqui, as correntinhas, tá vendo? O outro lado das correntinhas. Eu preciso ficar aqui com doze pontos. Vamos contar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Vou virar aqui agora. Aqui a gente já fez a primeira carreira. Esse aqui foi o lado aqui, o primeiro lado da sexta. A gente tá na primeira carreira aqui, pessoal. Só que eu vou pro outro lado da sexta. Então aqui eu vou fazer quatro carreiras iguais. Comecei aqui essa, eu vou fazer mais três carreiras. Tudo de 12 pontos, tá bom? Então fiz essa daqui, vou fazer mais três. Depois eu volto para iniciar o outro lado da sexta. Ó, pessoal, eu já fiz aqui, ó, uma, duas, três, quatro. As quatro carreiras, mas, Francisco, porque essas quatro carreiras, né? Você pode pensar, essa daqui, essa daqui de número quatro, ela já é o início do outro lado da cestinha, tá? E essas três que vai ficar aqui no meio é pra gente estar. É vai ficar aqui na parte da argola, ó, quando você prende, tá vendo? É aquelas três que a gente fez, eu fiz quatro, porque essa, essa quarta aqui, ela já é o início da cesta. Agora, a gente vai começar aquela que a gente faz é dois pontos juntos para cada ponto de base. Que a gente fica, no caso, com 24 pontos, que foi essa daqui, ó. Quando a gente é, começou, lembra que a gente fez essa daqui de 12, e depois essa daqui que ficou 24. Então, vou fazer ela agora, que já é o início do outro lado. Da sexta, Ó, vou começar com uma, duas, três correntinhas aqui no pé das correntinhas. Já vou fazer um aumento, e para cada ponto de base, eu vou fazer dois pontos altos juntos. Aí eu vou ficar aqui no total com 24 pontos altos. Ó, pessoal, já terminei aqui a carreira, ficou aqui com 24 pontos altos, porque foi dois pontos para cada ponto de base. Agora, a gente vai começar essa parte aqui, ó. Lembra? Quando a gente começou aqui, essa parte aqui ainda não tem aumento. É o bloquinho de quatro, uma correntinha, mais um bloquinho de quatro, uma correntinha, e faz aqui o leque, ó, o primeiro leque... Que é só dois pontos. Você diz assim, mas, e agora só olhando aqui pro outro lado e eu vou repetindo, é isso, você só vai repetindo aqui esse lado. Ó, porque essa carreira aqui a gente terminou agora, ó. Aí eu vou começar essas daqui. E é só isso. Deixa eu começar aqui, deixa eu fazer aqui essa primeira. Três correntinhas, já venho no ponto seguinte, porque essa primeira carreira aqui, de bloquinho, não tem aumento aqui dos lados. Quatro pontos, uma correntinha, já venho aqui, pulo um ponto de base, e venho no ponto seguinte, faço novamente quatro pontos. Uma correntinha, vou pular um de base, venho aqui no seguinte, e vou fazer dois pontos altos, porque eu estou aqui no primeiro leque. E o primeiro leque, ele foi. De dois pontos altos, duas correntinhas. Eu não pulo um de base aqui no meio do leque, aqui ó. Na base, eu venho no seguinte, faço um ponto alto, no seguinte, um ponto alto. Agora uma correntinha. Agora eu pulo um de base. Vou fazer aqui o bloco quatro pontos altos, uma correntinha. Não, já terminar aqui. Faltou um ponto. Uma correntinha, pulo um de base e vou fazer aqui o último bloco. Fazer aqui o último ponto aqui em cima das correntinhas. Como aqui não tem aumento, né? Nessa carreira, então é só um ponto aqui no final. Pronto, ficando assim. Agora eu vou virar uma, duas, três correntinhas. Já vou começar a fazer os meus aumentos no começo e no final da carreira. Já venho junto das correntinhas. Agora no ponto seguinte, ponto alto. Faço aqui o último ponto. Vou fazer uma correntinha. Venho aqui no ponto seguinte, no bloco seguinte. Vou começar é, a repetir o bloco. Uma correntinha. Já venho aqui no meio do leque. Como aqui é a segunda carreira de leque, pessoal. O leque aqui já começa a ficar com três pontos: três pontos, duas correntinhas. E assim vai ser até o final: então, três pontos duas correntinhas mais três pontos. Agora eu vou fazer uma correntinha, já venho aqui, ó, no bloco seguinte, e para cada pontinho de base eu vou fazer um ponto alto aqui do bloco, ó, só repetindo. Pronto, já fiz a correntinha, venho aqui no último bloco. Vou fazendo para cada ponto, um ponto alto, e aqui no último ponto, dois. O pontinho que eu acho mais difícil é esse aqui do de cima que dá, que fica em cima das correntinhas, mas dá certo. Pronto. Agora, eu vou é, fazer três correntinhas e vou voltar. Eu já começo fazendo o aumento. Sempre faz o aumento no começo e no final. Vou fazer isso até eu ficar, vocês já vem olhando aqui desse lado, ó, vou fazer isso até eu contar e ficar aqui com as seis carreiras de leque. Ó, pessoal, já tô terminando a carreira de número seis de leque. Vou fazer aqui uma correntinha. Eu vou cortar aqui essa linha e, desse lado aqui, eu vou arrematar. Lembra que aqui do outro lado a gente deixou uma ponta bem grande para a gente estar depois fechando a cestinha? Desse lado aqui eu vou arrematar. E vou pegar essas duas pontinhas e vou colocar aqui, ó. Aqui para dentro, vou esconder, cortar e queimar. E essa daqui também. Ó, pessoal, já arrematei as pontinhas de linha aqui, ó. Arrematei a outra aqui desse lado, só deixei aqui desse. Naquela primeira parte que a gente fez, eu fiz a correntinha e deixei essa ponta de linha bem grande pra gente estar fechando. A nossa cestinha tem um lado que ficou pelo avesso e outro pelo direito. Esse aqui é a parte da frente, ó, vai ficar pelo direito. Ficando assim. Agora eu vou colocar aqui a argola, fazendo isso. Ó, esse lado aqui é ficou pelo avesso ó, e aqui pelo direito, que é a parte da frente. Vou colocar agora aqui essa ponta de linha aqui na agulha. E vou começar a fazer pontinhos aqui fechando, ó. Vou igualar aqui as pontas. Ó. E vou começar aqui a fazer uns pontinhos. Pego um pouquinho de cada lado e vou fechando. É bem fácil mesmo. E aqui eu vou fechando até chegar aqui embaixo. Ó, pessoal, já cheguei aqui embaixo. Aqui, o espaço que fica aqui, ó, cobrindo a, a corrente, a, a argola, é aquelas três carreiras lá que eu falei pra vocês, ó. Agora, a gente vai fazer pontinho de vai e vem, é prendendo aqui, ó. Deixa eu é, ajei, coisa, ajeitar aqui a linha, porque tá enroscada aqui. Aqui, ó. A gente vai fazer uns pontinhos aqui, ó, e vai e vem. Eu vou caminhar aqui pro outro lado. Fazendo a costurinha aqui, ó. Fazer aqui os pontinhos. Quando eu chegar aqui do outro lado, eu também vou fechar do mesmo jeito que eu fiz desse lado. Eu estou caminhando aqui para fechar aqui essa parte. Que é para o isqueiro não ficar batendo aqui na argola. Pronto, ficou assim. Agora eu vou continuar ó, fechando aqui esse lado. Fazendo pontinhos do, do mesmo jeito que eu vim fazendo do outro lado. Ó, eu pego um, um pouquinho de cada lado e vou fechando. Até chegar aqui, pessoal, ó. Vou igualando assim fazendo a costurinha. Ó, pessoal, já estou chegando aqui ao final, ó. Vou fazer aqui o último ponto. Vou colocar a linha aqui pro lado de dentro. Aí, vou cortar aqui e vou queimar a pontinha de linha. Pronto, ficando assim, ó. Já está fechada aqui a cesta. Agora, pessoal, eu vou fazer, começar aqui. Vou começar aqui agora fazer a alça aqui da cestinha. A gente vai começar aqui. Peguei aqui a linha, vou fazer aqui esse nó, que eu sempre faço, e vou igualhar aqui esses dois espaços, ó. Os dois primeiros espaços aqui, ó. Vai ficar aqui igual, eu vou começar a fazer aqui. Pronto, vou apertar aqui, vou fazer uma, duas, três correntinhas. E aqui dentro eu vou fazer um leque de três pontos altos. Duas correntinhas, mais três pontos altos. Lembrando, tá? Que a gente tá aqui do lado direito. Que eu falei pra vocês que a minha sexta: um lado é do lado avesso, ó, do crochê. E o outro lado aqui é do lado direito. Tô aqui do lado direito. Pronto, já fiz aqui os, os três pontos altos, terminei o leque. Vou virar aqui o trabalho. Faço aqui, ó, um ponto baixíssimo. O segundo ponto baixíssimo aqui no meio do leque. Vou subir com uma, duas, três correntinhas. Já venho aqui, ó, vou repetir o leque, no meio do leque. Três pontos altos, duas correntinhas mais três pontos altos. Terminando assim o leque. Pronto, terminei o leque. Vou virar o trabalho. Venho aqui, ó, no meio aqui do leque, aqui, ó. No ponto seguinte, aqui em cima do leque, faço um ponto baixíssimo. Aqui no meio do leque, o segundo ponto baixíssimo. Agora, repito o leque novamente. Três correntinhas e vou fazer tudo novamente. É só essa sequência, só essa repetição aqui. Até eu contar e eu ficar com 17 leques. Ó, pessoal, já terminei aqui os 17 leques. Agora eu só vou virar aqui e vou caminhar aqui para meio do, do leque. Ó, fiz o um ponto baixíssimo aqui no meio. Vou fazer uma correntinha. E eu vou cortar aqui deixando um pedaço de linha, mais ou menos 20 centímetros. Depois eu vou precisar. Ó, ficou aqui no meio do leque a pontinha de linha. Aqui tem uns 17. Agora, essa pontinha aqui do início eu vou arrematar aqui para trás. Ó, eu vou colocar ela aqui pro lado de trás. Faço aqui um pontinho. Ou se você quiser, também estar escondendo aqui para dentro, você pode esconder. Aqui eu vou fazer uma bolinha bem pequena. Ó, não dá nem pra ver direito. E agora, eu vou começar aqui do outro lado, do mesmo jeito que eu comecei aqui, e vou fazer a mesma quantidade de leque, 17 também. Eu só vou começar aqui com vocês, depois, como é só repetindo, você vai olhando aqui e vai repetindo aqui desse lado. Ó, igualei aqui os dois espaços, aperto aqui o nó, vou fazer uma, duas, três correntinhas. Agora, eu já vou fazer o leque de três pontos altos, duas correntinhas, mais três pontos altos. Ó, pessoal, terminei aqui o leque. Ficando assim. Agora, eu vou virar o trabalho, do mesmo jeito que eu fiz do outro lado. Viro. Faço aqui no meio aqui ó um ponto baixíssimo, faço outro aqui no meio do leque e vou repetir novamente o leque. Três correntinhas e três pontos altos. Três pontos altos, mas já contando com as três correntinhas. Aí duas correntinhas no meio do leque mais três pontos altos. Pronto. Agora eu viro novamente o trabalho, já venho aqui, ó, faço um ponto baixíssimo, outro aqui no meio do leque, três correntinhas e vou começar tudo novamente, até ficar com 17 leques igualzinho aqui desse lado. Bom, pessoal, já terminei aqui de fazer o leque de número 17, já caminhei aqui com a linha aqui pro meio, ó, fiz a correntinha, e agora eu vou cortar aqui a linha, vou deixar só um pedaço. Mais ou menos aqui uns 20 centímetros. Agora eu vou arrematar aqui essa pontinha de linha aqui do início, eu vou colocar aqui para trás e vou cortar e queimar. Bom pessoal, já terminei aqui de arrematar a pontinha de linha aqui para trás e também uma coisa que eu quero falar para vocês, essa argola que eu medi, ela é de 12 centímetros, essa argola grande. Essa pequenininha aqui, ela é de 3 centímetros. É a que eu vou usar para estar tá empendurando é, na parede, o porta pano de prato. Comecei aqui, ó, com esse nó. Vou usar aqui a linha rosa pink. Ó, passo aqui por dentro a linha, aperto o nó. Agora eu vou fazer pontos baixos. Por toda a volta da argola. E eu vou fazer isso, pessoal, até chegar aqui. Já cheguei aqui no final. Agora, eu vou prender aqui, ó, na, naquela primeira correntinha aqui, quando a gente começou, com ponto baixíssimo. Vou fazer uma correntinha e vou cortar aqui a linha. Vou pegar aqui a agulha e vou arrematar essas duas pontinhas de linha aqui pro lado de trás. Ó, aqui para parte de trás da argola. Aí depois vou queimar. Ficando assim. Agora eu vou colocar aqui essa linha aqui na agulha. Ó, aqui. Para mim estar pregando a parte verde aqui na argola. Ó, vou fazer aqui uns pontinhos prendendo aqui, ó. Pronto, agora eu vou cortar aqui e vou queimar. Ficando assim. Vou colocar na agulha aqui o outro. Essa outra linha aqui também. para mim estar pregando. Aqui, ó. Ó, pessoal, ficou assim. Agora eu só vou cortar aqui e vou queimar okay, essa pontinha de linha. Ficou assim, ó. Bom, pessoal, eu peguei aqui um pedaço de fita de 20 centímetros. Ela é a fita número 2. Aqui é o rosa pink. Aqui eu vou dobrar, eu vou igualar aqui as pontinhas, vou marcar aqui o meio, ó, fazer isso. Aí agora eu venho e vou prender. Já coloquei aqui um pedacinho de linha na agulha, linha de costura normal. Aqui eu tô usando a linha branca. Se você tiver da mesma cor, aqui também vai ficar. é com o estraço, não vai dar nem pra ver. Se você quiser também estar decorando com flores também, dá certo, fica bonito. Ó, eu venho aqui no terceiro leque. Um, dois, aqui no terceiro. E vou fazer aqui já uns pontinhos, prendendo aqui. Se você quiser pregar também antes de fechar a cestinha, pode. Agora eu vou colocar aqui o estraço. Ó, vou colocar ele assim. Deixa eu passar a linha aqui pro lado de dentro. para ficar melhor. Coloco aqui. Aí vou sair aqui no meio. Agora eu vou fazer pontinhos aqui, ó. Prendendo aqui é a manta de estraço. Eu cortei aqui só um pedacinho com essas três carreirinhas de três pedrinhas. Pronto, vou fazer um pontinho aqui atrás. Ó, já ficou pronto aqui. Eu vou só cortar e vou selar aqui com o isqueiro. Ó, pessoal, já está pronto. Bom, pessoal, é, como eu já finalizei aqui a cesta, então, agora eu vou fazer aqui o olho dele. Essas partes aqui, ó, a parte branca, a preta, aqui a verde, tudo. Essa parte aqui rosa. Então, eu vou fazer primeiro, depois é que eu vou fazer aqui a parte que eu vou cobrir o CD. Então, eu vou começar aqui com a parte branca aqui do olho. Eu vou começar aqui com o anel mágico. Faço uma correntinha, duas, três. Aqui dentro eu vou fazer 18 pontos altos, contando com as três correntinhas. Já tenho quatro. Cinco, vou fazer aqui 18. Ó, pessoal, já fiz aqui os 18 pontos altos, vou prender aqui na terceira correntinha. Com ponto baixíssimo. Agora eu vou subir com uma, duas, três correntinhas. Já venho no pé das correntinhas e faço dois pontos altos. Pessoal, essa segunda carreira, para cada ponto de base, eu vou fazer dois pontos altos juntos. O ponto seguinte: dois pontos altos juntos. E aqui eu vou fazendo por toda a volta. Até chegar aqui na terceira correntinha. Ó, pessoal, já terminei a segunda carreira, que foi dois pontos altos juntos para cada ponto de base. Vou prender aqui na terceira correntinha com ponto baixíssimo. Vou fazer uma correntinha e vou cortar aqui a linha. Depois eu vou arrematar essa ponta. Vou apertar aqui. Vou pegar agora a linha verde e vou fazer aqui esse nó. Você começa do seu jeito. Eu venho aqui, ó, Nesse buraquinho que está aqui, ó, onde eu prendi, passo a linha aqui por dentro, aperto, faço uma, duas correntinhas, e vou fazer, já venho aqui no ponto seguinte, e vou fazer um meio ponto. Eu puxo aqui tudo junto, enrolo, venho no ponto seguinte, e puxo tudo junto, as, todas as perninhas da agulha. É o meio ponto. Cada ponto de base eu vou fazendo meio ponto. E assim eu vou fazendo por toda a volta até chegar aqui na, nas duas correntinhas que a gente iniciou. Ó, pessoal, já cheguei aqui ao final da carreira, vou prender aqui na segunda correntinha, vou fazer aqui uma correntinha, vou cortar aqui a linha. Agora, essas, essas duas pontinhas aqui, eu vou colocar pro lado avesso, vou fazer uns pontinhos aqui atrás, cortar e queimar. Essa daqui também eu vou arrematar aqui para trás. Ó, pessoal, já arrematei aqui todas as pontinhas daqui. E essa daqui do anel mágico, ó, já apertei bem para fechar bem assim, ó. Aí agora eu faço só um pontinho aqui atrás e vou cortar e queimar. Ó, aqui eu já tinha o segundo olho pronto, porque são iguais. Eu já fiz, ó, esse aqui com vocês e vocês fazem mais um. O meu já estava pronto. Bom, pessoal, agora a gente vai fazer aqui a parte preta aqui do olho. Também vou começar aqui com anel mágico. Ó, pego a linha, faço aqui uma correntinha, já aprendi. Agora eu vou fazer mais duas, já tinha feito uma, mais duas, três, a altura do ponto alto. Agora aqui dentro eu vou fazer 16 pontos altos. É só isso mesmo, só 16 pontos altos. Aqui eu já tenho cinco, vou fazer os 16. Ó, pessoal, já fiz aqui os 16 pontos altos, agora eu vou prender aqui na terceira correntinha com ponto baixíssimo. Vou fazer uma correntinha e vou cortar aqui a pontinha de linha. Ó, eu vou deixar essa ponta aqui do início assim, bem grande, uns 40 centímetros. Depois, se você quiser estar costurando o olho, você costura. Você também pode colar por isso que eu vou deixar essa ponta aqui do início. Essa daqui que a gente terminou agora, que eu prendi na terceira correntinha, eu vou arrematar, cortar e queimar. Agora eu vou queimar aqui a pontinha aqui atrás. Essa daqui eu vou apertar bem quando eu for pregar o olhinho. Se você quiser, você pode fazer uns dois pontinhos aqui atrás, que é pro círculo não aumentar, para ficar bem fechadinho. Eu vou fazer aqui, ó, uns dois pontinhos assim. Apertando bem. E vou deixar essa ponta de linha. Se eu quiser estar pregando, é, aplicando, aqui ó, eu costuro. E se eu quiser estar colando, eu só corto ela e queimo. Ó, aqui eu fiz esse aqui com vocês. Aqui eu já tenho o segundo pronto. Então aqui os dois já estão prontos. Bom, pessoal, agora a gente vai fazer aqui a parte rosa. Começo também com anel mágico. Faço aqui, já começo com a correntinha. Aí, duas, três. Aqui dentro do anel mágico, eu vou fazer também 16 pontos altos. Já tenho três, quatro, cinco. Vou fazer 16. Já fiz aqui os 16 pontos altos, vou prender aqui na terceira correntinha. Com ponto baixíssimo. Vou fazer uma correntinha. Vou cortar aqui a linha. Vou colocar aqui na agulha e vou arrematar. Pode fazer pontinho assim, ó. E agora eu vou colocar aqui pro lado avesso. Vou cortar aqui a linha. Essa daqui do início, eu também vou arrematar, eu vou apertar bem, porque eu vou estar colando. Se você quiser é, fazer a aplicação, você deixa essa ponta bem maior, mas o meu aqui eu vou colar com cola quente. Você pode estar aplicando, tá bom? Aqui eu já tinha feito o segundo porque a gente vai precisar de dois. Agora eu vou pregar a parte preta aqui na parte branca do olho. Aqui está a emenda ó, do crochê, eu vou pregar ela aqui em cima. Eu deixo aqui a carreirinha verde e vou fazer aqui já uns pontinhos prendendo. Aqui o olho eu vou é, estar pregando, aplicando aqui com linha mesmo. O olhinho, pessoal, eu estou aplicando aqui com linha, né? Como vocês estão vendo. Aí, depois, essa parte rosa eu vou estar pregando com cola, né? Colando. E aqui também, essa parte aqui eu colei, tá bom? Só essa daqui que eu tô aplicando aqui com linha. Então, eu vou terminar aqui de fazer aqui os pontinhos. Pronto, ó, já fiz aqui alguns pontos. Agora, eu vou cortar aqui a linha. Esses pontinhos, eles vão ficar escondidos, porque eu vou colar nessa parte. Então, ninguém vai ver eles. Pronto, ficou assim. Agora, eu vou fazer aqui essa parte branca. Eu vou fazer aqui, ó, pegar aqui dois pontinhos. Ó, eu vou fazer essa parte aqui, ó. Só dois pontinhos que eu vou fazer aqui. Ó, já saí aqui, ó, aí pulo aqui um, dois pontinhos. Aí venho de novo no mesmo cantinho e volto aqui, ó. Pronto, ficando assim. Agora aqui atrás eu só corto. E Agora eu vou pregar aqui do mesmo jeito aqui essa outra. Ó, vou pregar aqui do mesmo jeito que eu fiz essa. Ó, e vou fazer também esse pontinho de luz aqui nesse cantinho para ficar assim. Bom, pessoal, já terminei aqui de fazer o um pontinho de luz aqui desse lado e terminei de pregar aqui a parte preta agora eu vou deixar aqui agora a gente vai começar aqui a parte verde a gente vai fazer aqui esses dois círculos eu vou começar aqui com seis correntinhas uma duas três quatro cinco seis vou prender aqui na primeira correntinha com ponto baixíssimo Vou subir com uma, duas, três correntinhas e aqui dentro desse círculo eu vou fazer 20 pontos altos já tenho quatro, cinco. Vou fazer 20, bom, pessoal, já terminei aqui os 20 pontos altos. Vou prender aqui na terceira correntinha, agora a carreira de número dois vai ser dois pontos altos juntos para cada ponto de base vou começar aqui com as três correntinhas já junto das correntinhas eu faço um ponto alto ponto seguinte dois pontos altos juntos eu vou ficar no total no final da carreira com 40 pontos altos porque cada ponto vai ter dois pontos juntos um. Cada ponto de base eu faço dois pontos altos juntos e aqui eu vou fazendo por toda a volta até chegar aqui na terceira correntinha. Bom, pessoal, é terminei aqui a carreira de número dois, que foi dois pontos altos para cada ponto de base. Agora, a gente vai começar a carreira de número 3, que não tem aumento, vai ser só um ponto alto para cada ponto de base. Ó, vou finalizar aqui a carreira de número dois. Aí, vou começar. A de número 3. Ó, eu já venho no ponto seguinte, eu não venho junto das correntinhas, porque não, porque pessoal não tem aumento. Já venho no ponto seguinte e faço ponto alto. Ponto seguinte, ponto alto. E aqui eu vou fazer por toda a volta. Cada ponto de base vai ter um ponto alto, até chegar aqui na terceira correntinha. Bom, pessoal, terminei aqui a carreira de número 3, que não teve aumento, foi só um ponto alto para cada um de base. Agora eu vou prender aqui na terceira correntinha com ponto baixíssimo. Vou subir, pessoal, a carreira de número 4 tem aumento, e é a última carreira que tem aumento aqui nessa peça, é a de número 4. A gente teve aumento aqui na de número 2 e agora vai ter na de número 4. Uma, duas, três correntinhas. Já venho aqui no pé das correntinhas e vou fazer um ponto alto. Já ficou assim com dois. Porque, como eu já falei para vocês, aqui na carreira de número quatro tem aumento. Já venho no ponto seguinte e vou fazer dois pontos altos juntos. Ponto seguinte, dois pontos altos juntos. E assim eu vou seguindo, para cada ponto de base, dois pontos altos juntos. Vou fazer isso por toda a volta. Bom, pessoal, já cheguei aqui ao final da carreira de número 4, que teve aumento, foi dois pontos juntos para cada ponto de base. Agora eu vou prender aqui na terceira correntinha com ponto baixíssimo. Vou subir com uma, duas, três correntinhas. Não tem mais aumento. As carreiras que eu vou fazer agora, nenhuma né, tem aumento mais. Ó, já vim no ponto seguinte, fiz um ponto alto, ponto seguinte, ponto alto. Ponto seguinte, ponto alto. Aqui a gente está na carreira de número 5. Aí, eu vou fazer, pessoal, vou terminar aqui a carreira de número 5, ó. Prendo aqui na terceira correntinha, começa a de número 6 também sem aumento, e a de número 7 também sem aumento. É só essa sequência, você vai fazer aqui três carreiras sem aumento. Aqui, um eu já comecei, vou terminar essa e fazer mais duas, só ponto sobre ponto. Ó, pessoal, já cheguei aqui ao final da carreira, da última carreira, já estou aqui com as sete carreiras. Aqui são as três carreiras sem aumento, ó, que eu fiz, uma, duas, três, e no total aqui tem sete carreiras. Aí, vou prender aqui na terceira correntinha com ponto baixíssimo. Vou fazer uma correntinha e vou cortar aqui a linha. Deixei essa ponta, pessoal, bem grande. Porque eu vou estar precisando, para estar tá prendendo aqui no CD. Costurando as duas partes, ó. Deixei mais ou menos quase 50 centímetros de linha. Ó. Porque aqui eu já vou começar a fechar. Eu vou é, estar arrematando essa ponta aqui do início. Vou queimar aqui. Pronto. Agora essa daqui eu vou colocar na agulha. E aí, ó, vocês vão precisar de outra parte, tá? Eu terminei essa daqui com vocês, mas vocês vão fazer outra parte. E vão arrematar as, as pontinhas de linha. Que é pra gente começar a unir uma na outra. Eu vou igualar aqui, ó, avesso com avesso. Vou deixar essas emendas aqui, ó, igual. E aqui eu já vou começar a fazer a costurinha. Eu vou pegando aqui essas perninhas, ó. Eu pego de um lado. Deixa eu começar aqui. Aqui foi o lugar onde a gente é, arrematou aqui a linha. Mas dá certo, ó. Eu vou pegar uma perninha de cada lado aqui, ó. Dessas perninhas aqui do meio, ó. Tá vendo? E aqui eu vou só fazendo essa costurinha. Ó, gente. Pessoal, aqui eu vou fazer bastante. Quando eu chegar mais ou menos aqui, eu vou deixar uma abertura para colocar o CD. Para mim, terminar de fechar já com o CD aqui dentro. Mas eu vou fazer mais ou menos até aqui. Depois eu volto. Bom, pessoal, ó, eu deixei aqui essa abertura. Agora a gente vai colocar aqui o CD. Ó, agora a gente vai puxa um pouco aqui o crochê, ó. E vamos continuar com essa costurinha. Pegando aqui, ó, as duas perninhas, uma de um lado e a outra do outro. E aqui a gente vai fazendo a costurinha. Continua aqui, ó. E aqui é muito fácil, eu vou fazer até o final. Vou fazendo aqui, ó. Você vai puxando o crochê assim, ó. E eu vou fazer até aqui. Quando eu chegar aqui, eu volto. Ó, pessoal, já estou chegando aqui ao final da costura. Já fiz aqui o último ponto. Aí eu vou colocar aqui para trás, ó, a linha. E vou cortar aqui e vou queimar. Ficou assim, ó. Fica bem bonito, né, pessoal? Ficou o brilho aqui do CD. Eu gostei muito. Agora, eu vou estar pregando aqui, aqui na cestinha, ó. Eu, vou, eu venho aqui, ó. Aqui a emenda do crochê, tá vendo? Aquelas correntinhas, eu vou deixar elas aqui no meio. Vai ficar aqui bem no meio. Então, eu já vou fazer pontinhos pregando aqui. Ó, pessoal, vou fazer agora aqui vários pontinhos, prendendo aqui, ó. Ó, eu estou bem aqui no meio. Aí você faz pontinhos de vai e volta. Às vezes é um pouquinho duro aqui, mas dá certo. Ó, eu tô fazendo a costurinha aqui atrás, ó, prendendo aqui na parte verde aqui do CD. Do crochê aqui do CD. Às vezes é um pouquinho duro porque fica é por causa da argola. Mas dá certo. Você faz aqui vários pontinhos. Eu vou fazer mais pontinhos desse jeito e depois volto. Ó pessoal, já terminei aqui de pregar. Agora eu vou pregar aqui embaixo. Ó. Está bem aqui no meio. Eu vou contar aqui, ó, uma, um leque, dois, três, quatro, cinco, seis. Aqui no de número sete eu vou fazer pontinhos nele aqui, ó, na parte do CD. Então ó, não quero mais que saia daqui. Que nesse de número sete eu vou fazer aqui uns pontinhos, ó aqui vai ficar ó, um dois três quatro cinco seis nesse aqui eu vou prender. fazer aqui alguns pontinhos também de vai e volta aprendendo o leque Pronto fiz aqui alguns pontos agora eu vou colocar a linha aqui para a parte de trás, e vou estar tá cortando e queimando. Ó, ele vai ficar assim, tá vendo aqui atrás? Deixa eu fazer aqui uma bolinha. Vou contar aqui, ó. Aqui está bem no meio, ó. Se você tiver vendo alguma coisa torta aí, pessoal, eu quero que fique bem no meio. Às vezes, a gente tá fazendo aqui o vídeo, tá, tem coisas, às vezes, que a gente nem tá percebendo, mas, às vezes, vocês estão. Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Aqui no de número sete, vou esticar aqui só um pouquinho, porque aqui foi no de número sete. Deixa eu virar aqui, ó. Porque às vezes a gente tá pregando aqui, aí tá um pouquinho torto. Mas eu não quero fazer torto, mas se você tá percebendo, aí você faz pra ficar bem certinho. Vou fazer aqui os pontinhos do mesmo jeito que eu fiz aqui, ó. Do outro lado. Pronto, ó. Agora eu vou cortar aqui a linha e queimar. Ficando assim, ó. Ó, pessoal, agora a gente vai começar a boca. Eu venho aqui, ó, aqui no meio, ó, aqui na emenda do crochê, eu venho aqui, ó. Aqui, ó, na terceira carreira, ó, uma Aqui a primeira, a segunda aqui na terceira. Eu vou começar. Eu vou colocar aqui por baixo a linha e vou sair aqui, ó. Que é para o nozinho ficar preso aqui aqui dentro. Pronto. Aí agora eu vou começar, ó. Eu estou bem aqui no meio. Eu vou fazer aqui aquele ponto atrás, né, que chama, ó, porque eu tô aqui, aí eu volto aqui, ó, e saio aqui na frente. Ó, esse aqui foi o primeiro ponto. Aqui, esse aqui vai ser o ponto do meio. Pra cá, agora eu vou fazer oito pontos. Depois eu volto e faço mais oito pra cá. Então, eu vou ficar no total com 17 pontos. Ó, já venho aqui, já saio aqui, ó. Você pode dizer, Franci, não é melhor fazer antes de colocar ele no CD? Eu gostei mais de fazer assim, mas aí se você quiser já está fazendo antes de você estar fechando aqui. Fica a gosto de cada um. Eu gostei mais assim. Ó, oh, já saiu aqui. Ó, um. Não vou contar com esse aqui do meio. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Sete e oito. Aqui o de número oito, já coloco aqui a agulha. Eu já venho sair aqui, ó. Aqui, ó. Depois do primeiro. Terminei aqui o de número oito, ó. Aí já saí aqui, ó. Depois do primeiro aqui do meio, aí volto aqui, eu vou virar assim, ó. Aí, começo a fazer. Vou fazer mais oito pontos. Do mesmo jeito, só que eu estou fazendo aqui do outro lado. Eu vou contar para ver se já estou com 17 pontos: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Aí 16. E aqui o de número 17. Vou colocar a agulha aqui, ó. Se você quiser, pode sair até com a agulha aqui no meio. Pode passar aqui pro outro lado também, ó. Que eu estou aqui no meio do cedeu. Deixa eu puxar aqui. Pronto. Já fiz aqui todos os pontos. Aqui eu só vou cortar. E fazer aqui uma bolinha. Pronto. Ficou assim. E aqui já tá feita a boca. O sapinho. Ó, pessoal, agora a gente vai colar aqui, ó. Vou começar aqui pela parte rosa. Eu vou colar aqui no finalzinho, ó, da costura. Aqui dos pontinhos. Eu venho, ó, e colo aqui. Deixa eu só ajeitar aqui minha cola. A cola tá bem quente, pessoal. Então, vai colar aqui super bem. Mas como eu falei para vocês, se você quiser estar é, tá, é, aplicando aqui com a linha, fazendo pontinhos, você pode fazer, tá bom? Agora eu vou colar aqui do outro lado. Você pode estar fazendo para dar de presente. Agora no dia das mães, você pode também fazer, é, já dar com um pano de prato. Vai ficar muito bonito, ó, aqui no finalzinho. Eu venho e prego. Pronto. Ficou assim. Ó, pessoal, agora eu vou pregar aqui o olho. Eu botei aqui, ó, e coloquei até esse alfinete só pra ele não sair do lugar quando eu estiver passando a cola. Ó, agora eu venho aqui, deixa eu tirar aqui o excesso da cola. E vou passar aqui, ó, em toda a parte branca. Eu vou passar aqui cola. Saiu aqui bastante cola. Pronto. Agora eu venho, ó. E vou baixar aqui, ó. Ele fica encostando aqui, ó, na parte rosa, vocês estão vendo? Tirei já o alfinete. Ficou assim, ó. Agora, aqui do outro lado, eu vou fazer também do mesmo jeito. Ó, pessoal, agora eu vou também passar a cola aqui do outro lado, ó. Faço isso. Aqui nessa parte branca, eu nem passo aqui na parte verde, ó, só mais na parte branca. Já é o suficiente, para não ter perigo de vazar a cola. Ó, venho agora. Só ajeito aqui, já tiro o alfinete. E ficou assim. Olha aqui a parte de trás. Ficou assim. Bom, pessoal, já está pronto o nosso porta-pano de prato de sapinho. E você também pode estar usando para colocar o isqueiro como também o fósforo. E também você pode estar formando kits, faz, fazendo kit com um pano de prato e tá dando de presente agora no Dia das Mães. Bom, pessoal, esse aqui foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa aí um joinha. Não esquece de deixar o joinha. E se não for inscrito, já se inscreve no canal. Ative o sininho de notificações para receber um aviso sempre que eu postar um novo vídeo. Muito obrigado e até o próximo vídeo.